Fala pessoal, tudo tranquilo aí? Beleza pura? Galera, hoje aí é o primeiro trecho de estrada que tô pegando com o Civic, né? Vai ser um trecho curto aí, deve dar 50 km ida e volta. Estamos usando o piloto automático aí por enquanto. Eu vou ir até numa cidade vizinha aí que se chama Tiradentes do Sul, aqui no Rio Grande do Sul, né? Dá uns 20 a 25 quilômetros até chegar lá, bem pertinho, para visitar um amigo meu aí, que tem uma oficina muito renomada aqui na nossa região. Se chama Oficina Multicar, né, do meu amigo Adinoel Martini. Vamos lá para colocar o carro no elevador e dar uma avaliada na suspensão aí. Desde que eu peguei o carro, eu não fiz essa avaliação ainda, né? Ele tem um barulhinho na suspensão dianteira, né? Que aparenta ser folga em ponteira de direção ou uma bieleta, alguma coisinha assim, né? Não é muito alto, mas tem. Então, aproveitando aí que eu tô com essa semana de férias aí, combinei com ele lá para a gente colocar o carro no elevador e dar uma olhada o que possa ter de coisa com folga. Mas hoje nós vamos só inspecionar, para durante a semana que vem eu começar a pesquisar aí, né, se precisar alguma peça, nós pesquisar aí como é que vai estar os preços aí do original Honda, das marcas no paralelas do mercado de reposição, aí o que a gente consegue. E ver o que que é, né? Mas é isso aí. Galera, as primeiras impressões desse carro na estrada são boas, né? Tem coisas boas e tem algumas coisas não tão boas, né? O que todo mundo sabe é que a direção desse carro é muito direta, né? Ele é um carro bem esportivo, a direção dele. Tanto do volante quanto a comunicação da suspensão do carro com o motorista, né? Ele é um carro que tem a suspensão mais firme, né? Dentro da cidade isso é uma coisa não tão boa, né? Que ele não é tão confortável assim, mas na estrada é muito bom, é um show à parte. Então o carro é muito esportivo, ele passa muita confiança, né? Você faz, apesar de eu estar agora devagar aqui porque eu tô gravando, ele passa uma confiabilidade muito boa para fazer curvas, estabilidade do carro é show, né? O conforto dos bancos, a posição de dirigir é muito legal. O funcionamento do câmbio, o silêncio do motor, vamos dar uma olhada. Eu tô em 74 por hora, mas olha o giro ali, ó, galera, 1500 RPM, né? Eu reparei que quando tá 100 por hora, ele tá aproximadamente 2000 giros. Então, o motor, apesar de ser um motor pequeno, 1.8, né, comparado com a Zera, por exemplo, que era V6, o câmbio tem um escalonamento bem legal. Na quinta ele tem uma relação bem longa, então ele deixa o motor bem calmo, digamos assim, bem de baixo giro, bem de boa, para ter uma economia de combustível melhor. E também um silêncio a bordo, né? Realmente eu não escuto nem o ronco do funcionamento do motor e nem o ronco do escapamento. O único detalhe, falando em ruído, que me incomoda um pouco nele é ele transmite muito barulho, né? Não sei se vai dar para você escutar isso no vídeo. Ele passa aqui para dentro do carro bastante o chiado dos pneus, né? O barulho do pneu com asfalto, isso ele passa bastante para dentro da cabine, né? E até eu tive conversando com alguns amigos aí, que tem e já tiveram a Civic. Vários me falaram a mesma coisa, que um upgrade muito legal de se fazer nesse carro é colocar aqueles pneus, os Primacy 3 da Michelin, né? Vamos tentar fazer uma ultrapassagem rapidinho, ver como você comporta. O carro é muito ágil, galera. Você deu um pulo aí de 70 por hora a 100 muito, muito rápido, né? O câmbio, o câmbio e o motor conversam bem, né?
E aí, como eu tava falando, seria um upgrade muito bom, tanto na questão do ruído, né? Que ele, o Michelin Primacy 3 é um pneu bem mais silencioso ao rodar, então consequentemente vai passar bem menos barulho, o ruído dos pneus para dentro da cabine. E a questão do conforto do pneu também, a maciez dele, né? Que o pneu se destaca muito por ser um pneu muito confortável, silencioso e confortável. Então o Primacy 3 na medida 16, que esse carro usa aqui, ele tá bem acessível até. Eu vi que no pneu free aí tá na faixa de R$320, mais ou menos. Então é um pneu para ser Michelin, né? É bem barato até, né? Comparado com outros pneus aí. É, a vantagem é que essa medida 16, ela como tá usando bastante agora no mercado, o pneu acabou barateando, né? Então tem bastante opção de marca e modelo e vários preços, né? Então acabou que esse pneu, ele é até mais barato às vezes que alguns pneus 15 ou 14, né? Mas é isso aí, galera. Estamos quase chegando aí na cidade aí do meu amigo Adnoel, aí na mecânica dele. E assim que nós chegar lá, colocar o carro no elevador, eu mostro o carro por baixo, algumas imagens aí para vocês, para acompanhar como é que tá o Civicão no lastro aí, na suspensão. Então, acompanha aí. Ah, os amortecedores, como é que é a marca aqui? Ele sempre fala que é original, Showa. Ele tem a suspensão bem parecida com aquela mais perto do Jetta. Ele fixa o pé do amortecedor aqui e a barra que se alta no montante da roda, né? Aí tem só um pivô embaixo, uma bilhetinha pra a barra estabilizadora. E aqui ele é. Aqui ele não tem. Ele é a própria. Aqui a ponteira vem inteira aqui. E aqui é a barrinha axial direto na caixa de direção, né? Com outros componentes de direção. Do lado do motorista, né? Pelo fato de ela ser fora de padrão. Levantado ele nem uma vez, só aqui na frente assim, que eu troquei o óleo.